gente. Mais um destino para mostrar para vocês aí de Portugal. Vamos ver se a gente consegue explorar um pouquinho Portugal para vocês nessa primavera. Né, amor? Sim. E acabou. Naquela situação. As minhas sagas de mostrar as flores para vocês nessa primavera. Não tem girassol ainda, mas já dá para mostrar qualquer tipo de coisa. Ó, mais aqui. Não tem ninguém aqui. Ainda bem, o pessoal tá até. É porque a pessoa tá mais lá, o pessoal tá lá para aquele lado da igreja, lá para frente. Aqui é mais sossegado, que eu percebi. Olha esse lugar aqui. Um terreninho já abandonado, meio assim. Uma casa antiga. Aqui também, ó. Qual? Essa aqui, né? É, faz parte quase como se fosse uma muralha, toda de xisto na frente. E olha essa aqui, ó. Aqui. Toda uma parte antiga de baixo, ó, dessa casa. Tudo mais degradado ali em cima. E essas casas às vezes você consegue restaurar, fazer as coisas e tal, mas não é nada barato porque você tem que usar material em xisto. O que eu tô escutando aqui, amor, é os sininhos das ovelhas lá embaixo, tá ouvindo? Sim. Olha que lindo aquelas árvores. Isso aqui é bem típico do Alentejo, ó. Olha esse cenário aqui. Tava vendo esses Chama de banco aqui. Ó, estalagem de Monsaraz, outro alojamento. Você fica bem perto da muralha aqui, ó. Restaurantes são de Monsaraz, alguma coisa de Monsaraz. Ali pra cima você já tem a cidade murada. Aqui tem mais um alojamento. Vamos ali em cima, amor. Depois a gente explora esse cantinho à direita. Olha que lindo, amor. Tem uma aldeia ali por baixo. É São Pedro, né? Ó, outro alojamento com os contatos aqui na pedra de xisto. Mas tem um São Pedro, se não me falha a memória, eu vou tentar filmá-la também pra vocês, que é um lugarzinho que só tem coisas de olarias. Muita coisa feita mesmo de barro. E eu vou tentar trazer pra vocês aí também. Que a gente só vai ficar de hoje pra amanhã aqui também. Olha essas pedras aqui de xisto. Com os mofos. Os musgozinhos. Com certeza ali pra cima vai ter uma bela visão. Né? Sim, já tem. Já tem ali para baixo, né? Aqui a gente tá subindo mais porque tem uma casa. E é daqui que eu vou tentar subir o drone. Que não fica tão em cima do castelo. E olha já essa visão que tem aqui. Nossa, mano. Ah, Alentejo, você é muito bonito. Olha essas flores aqui, amor.
Acho que deu pra pegar um pouquinho, né? Tava pegando pólen ali. Caramba, mas que lugar bonito. Olha aquilo dali, cara. Olha esses caminhos. Meu Deus do céu. Ali mostra uma placa de... que aqui é sem saída. E olha esse lugar antigo, cara. Já tá tudo rachado já, então é sempre tomar cuidado ao chegar perto. Mas que lugar. E olha isso aqui. Nossa. Me sinto naqueles filmes bíblicos antigos. Com as oliveiras ali. Lá estão as vaquinhas. Umas vaquinhas lá embaixo. Isso aqui fica iluminado à noite, ó. Tem uns refletores aqui, já viu? Então à noite isso aqui deve ficar bem bonito também. Tem bastante refletor pela cidade. Outro ali. E ali tá a parte da cidade murada de Monsaraz. O lago de Alquevaz. É Alquevaz, né? Mais ou menos isso, acho o nome direitinho. Mas se eu falar errado aqui, depois eu corrijo. E olha o tamanho daquela quinta lá, amor. Já viu? Aquela quintona lá? Sim, já tinha visto. Lindo, lindo, lindo. A gente tá aqui. Mais um destination em Portugal. Essa vista. Ali. Aquela estrada ali deve dar aquela pontinha ali a fundo. Bom, peraí, deixa eu imaginar. Ó, aquela dali, aquela, né? Estrada ali. Central. Não sei que nada daí. Aquela estrada ali. Sim. Deve dar ali aquela água ali. Ah, sim, lá. É lá que eu acho que é o parque de merenda. É? É. Deixa eu mostrar, ó. Lá embaixo. Aqui nesse pontinho aqui, eu acho que é um parque de merenda. Aqui tem muita coisa. Deixa eu ver aqui. Tem muita coisa, chama o quê? Paleolítico? Do tempo paleolítico, não sei o quê, que é aquelas rochas muito antigas. Então tem muita coisa pra você visitar aqui na... É um lugar que você pode vir com o tempo, que é melhor ainda. Ah, o sítio onde nós estacionamos é um parque de pernoita de autocaravanas. Ah, ok. Aqui tá passando uns carros aqui em cima, mas não sei pra onde eles estão tentando ir. Se tem outra estrada ali, que parece que tem uma estrada que desce ali, então talvez dá pra sair por aqui. A ermida de São Bento, estabelecida no arrabalde da vila, esta capela, fundada nos finais do século XVI, com os donativos dos moradores de Monsaraz, com os propósitos de servir às festas religiosas e os cultos dominicais, foi aglomerada no perímetro abaluarte seiscentista. Também, com seu desenho, a nave é coberta por abóbada de berço e a capela-mor é revestida por cúpula, que se encontra decorada com pintura mural, realizada em 1629, com símbolos do padroeiro, a mitra, o cálice, o báculo e a cruz de aves. Loja, que tem uma porta grande para os pais passarem, uma mais pequenina para os filhos. Os filhos, né? Nossa, olha que boa. Olha esse verde. Choveu aqui, galera. Então, graças a Deus, deu uma melhorada na seca que tava tendo aqui em Portugal. Lateral aqui, que já não tem tanto perigo. Mas, ó. Bastante abelhinha aqui. Aqui é o perigo de cair. Mas claro que eu tô aqui do lado, então tô num lugar mais afastado. Minha digníssima tá lá. Aqui, ó, tem um nome nessa lateral. Vou chegar aqui pela lateral. Tem um nome aqui, ó. Forte de São Bento e Ermida. São Bento e Ermida. Uhum. Até comer.
comer aqui também não é nada mal. Vou tentar ver se. Vamos tentar ver se forte aqui pela. Vou tentar pegar depois pra vocês a época desse forte aqui. Tem uma gritazinha. Hã? Não resisti, galera. Se isso aqui cair, é um adeus pro Rômulo. Eu sei. Pessoal, olha aquilo dali em cima. Olha essa pintura na parede, cara. Oh, todos uns desenhos aqui. Ali na coluna também, ó. Aqui tem aquele lado que eu falei pra vocês. Da hora. Dentro desse forte tem uma datação ali, ó. 1629, tá vendo? Ali em cima. Provavelmente esse desenho remonta dessa época desse forte aqui. Ali tem como se fosse um anjo, ali um livro, não sei se é a Sagrada Escritura, um outro símbolo ali. O desenho continuava pra cá até nas colunas aqui. Hoje já tá tudo mato e essa parte aqui tá bem perigosa mesmo. Eu sei que depois eu vou tomar bronca dos meus pais por ter entrado aqui, mas sorry. Eu não sou de arriscar tanto assim. Mas é isso. Ó. É um forte, era pra aguentar.